E cuidar de quem a gente gosta, mesmo em tempos difíceis, é essencial. Como você, colocamos toda a nossa energia na missão mais importante de todas: agir para superar este momento. Os desafios continuam. Do enfrentamento à prevenção. Junto com você, o setor de petróleo e gás olha para o futuro e conta com a sua força para continuar a transformação. Construir um mundo ainda mais digital, mais conectado, mais sustentável. Juntos vamos transpor barreiras e ir além da superfície. Porque é a nossa energia que faz a diferença. É a nossa energia que faz acontecer. Somos energia. Olá, bom dia. Eu sou Zeina Latif, colunista do Jornal Globo, e serei a mediadora deste bate-papo, o último da série Fórum IBP de Competitividade, uma iniciativa da Editora Globo com parceria do Instituto Brasileiro de Petróleo e Gás e Transmissão do Valor Econômico. O intuito de colocar em pauta temas urgentes do segmento de óleo e gás, esse é o nosso objetivo hoje. Desde a abertura do setor de exploração e produção, com a promulgação da Lei do Petróleo no fim da década de 1990, o segmento de óleo e gás vem se consolidando como uma indústria competitiva e inovadora. A produção brasileira de petróleo mais do que triplicou e o setor conta hoje com mais de 101 grupos nacionais e estrangeiros atuando no mercado nacional. Com o intuito de estimular a indústria nacional, foram estabelecidas políticas de incentivo ao conteúdo local nos últimos anos, sobretudo no setor de óleo e gás, e, ainda que bem intencionadas, elas acabam prejudicando o setor e a economia como um todo. É compreensível que se busquem caminhos para promover o crescimento em um país marcado por um ambiente difícil de negócios, que é o que mostram as pesquisas. O relatório Doing Business, elaborado pelo Banco Mundial para comparar a facilidade de se fazer negócios em 190 países, ilustra bem as dificuldades do Brasil. De acordo com o relatório de 2020, o Brasil ocupa a 124ª posição, bem atrás de outros países latino-americanos, como o Chile, que está na 59ª, ou o México, na 60ª, perdão. Apesar dos esforços, a posição do Brasil no ranking pouco evoluiu e estávamos, para se ter uma ideia, em 2010, na 129ª, ou seja, muito pouco evoluímos desde então. E é no quesito tributação onde as notas são piores. Esse mesmo estudo mostra que o montante de impostos e contribuições pagas por empresas brasileiras representou, em 2019, 65% do seu lucro. A proporção apurada para o Brasil só não supera a verificada na Argentina, de 106%, e na Colômbia, de 71%. Desculpa, são muitos números, eu acabo me atrapalhando. De acordo com o relatório Competitividade Brasil, elaborado pela Confederação Nacional da Indústria, CNI, o Brasil ocupa a penúltima posição no ranking de competitividade em uma amostra de 18 países, a maioria países emergentes com características similares à nossa. As notas são ruins nos vários quesitos, como ambiente macroeconômico, infraestrutura e ambiente de negócios. O ideal seria acelerarmos na remoção dos obstáculos ao crescimento, mas muitas vezes buscamos atalhos que acabam agravando o quadro e prejudicando o potencial de crescimento do país. Levantamento feito pelo IBP apontou que um percentual de conteúdo local entre 60% e 70% para unidades estacionárias de produção resultou em atraso médio de 32 meses no primeiro óleo das plataformas. Em projetos de grande escala, como os do pré-sal, atrasos dessa magnitude resultam em uma queda de cerca de 44,4% do valor presente líquido do projeto e redução de 43,6% na arrecadação entre o quinto e décimo ano do projeto. Nesse contexto, o grande desafio de uma política industrial de conteúdo local é garantir a competitividade dos setores que possuem custos competitivos em bases internacionais e direcionar
direcionar investimentos públicos para desenvolver os setores que possuem potencial, mas que ainda não atingiram maturidade. Sempre prezando pela competitividade e cuidando para que as políticas implementadas não punam um setor para favorecer outros. Bom, abordaremos neste terceiro encontro Fórum IDP de Competitividade os impactos e desafios da adoção e manutenção da política de conteúdo local no setor de óleo e gás. Nesta conversa, contaremos com a presença de Marcos Lisboa, presidente do INSPER, Carla Primavera, superintendente de energia do BNDES, e Décio Odoni, o CEO da Enalta. Bom, primeiro, agradeço por aceitarem o convite, e eu vou começar com uma pergunta para vocês todos. Primeiro, uma pergunta mais geral, afinal, a política de conteúdo nacional, ela entregou o que prometia, ela funcionou, considerando os custos e benefícios? Essa também é a indagação do Guilherme Eppinghaus, que nos assiste também. Enfim, vamos começar. Marcos Lisboa, por favor. Obrigado, Vera. Obrigado pelo convite. Quanto nos seus resultados. O Brasil tem repetido fracassos recorrentes. Marcos, o som está muito ruim, eu preciso que você fale mais alto, o áudio está bem, bem ruim, está difícil escutar. Está no mudo. Não, eu vou fazer o seguinte, eu vou passar para a Carla e aí você retoma, por favor, Carla. Obrigada, Zena, bom dia a todos, é um prazer estar aqui com vocês. Eu acho que o Brasil, né, a gente tem um repertório de lições aprendidas muito grandes nos diversos setores. Então, se a gente olhar para o segmento de óleo e gás, a gente pode perceber que o que deveria mobilizar a nossa discussão quanto a uma política ou uma estratégia, né, de consolidação, de estabelecimento de uma indústria e de uma cadeia de fornecimento local seriam pilares como competitividade, produtividade, foco na inovação, viés exportador e geração de empregos com alto nível de qualificação. Então, essa deveria ser o nosso norte, a nossa estratégia, e a gente pode aprender aí com outros segmentos quais foram as políticas bem-sucedidas que fizeram uma pactuação de mercado, né, em que nenhuma das partes se beneficiava em detrimento das outras, de modo que a gente gere um ambiente de negócios propício ao investimento privado e uma estabilidade quanto a isso. Mas eu queria aqui acrescentar talvez um elemento que a gente possa tratar mais adiante no debate, que além desses pilares que eu mencionei, existe uma questão urgente quanto à discussão, né, para o desenvolvimento da economia brasileira, que é a questão da transição energética e como é que a gente se insere nisso e como é que a indústria, né, do futuro aproveitará
esse debate e essa oportunidade de investimento. Acho que seriam essas palavras aqui introdutórias, hein? Obrigada. Décio, por favor. Prazer estar aqui com vocês. Né? Essa questão aí de conteúdo local é uma questão recorrente no Brasil, né, como política industrial e tudo mais. Então, respondendo diretamente à pergunta da Zeina, não entregou, né? Claro que não. E, primeiro, porque não é a coisa certa a fazer, né, estabelecer essas regras tão rígidas. E tem discussões aí de voltar a fazer isso por lei, então muito menos por lei, né, que tem menor flexibilidade para mudar. Como a Carla comentou, né, a gente tem que entender que o mundo está mudando, transição energética, mas não só a transição energética, né, também inteligência artificial, digitalização, indústria 4.0, né, esses processos produtivos, as cadeias globais, estão mudando muito rapidamente. Né, e a produção industrial e a economia deve ser pensada considerando isso, né, conhecimento, tecnologia, inovação. Mas se vocês me permitirem, eu gostaria de contextualizar um pouquinho essa questão do conteúdo local. Essas discussões no Brasil sobre política industrial, presença do Estado na economia, nacionalizações, ela é presente pelo menos desde os anos 30, 40, 50 do século passado. Então, quando a gente chega aí, mais recentemente, meados dos anos 2000, a economia estava crescendo, né, estimulada pelo ciclo de commodities. Então, aquele aumento de juros no início dos anos 2000, o superávit primário começava a dar resultado, a inflação caiu, o dólar baixou, o crescimento voltou. A gente estava discutindo, o Marcos estava lá no governo, o estabelecimento de uma meta de déficit zero, né, que ia impactar positivamente a dívida pública, aí, gerando um crescimento sustentável, não foi à frente. Né? Não foi à frente e começava a se gestar os problemas que depois viriam a afligir a economia brasileira. Não sou economista, mas acompanho. Né? Veio aí a implementação da nova matriz econômica e as mudanças na política do petróleo. Né? Uma delas é de conteúdo local. Então, a descoberta do pré-sal aí, em meados dos anos 2000, né, criou aquela expectativa de que o pré-sal era um bilhete premiado, né, que risco zero. E aí o governo resolveu rediscutir as políticas para o setor. Eu acredito que naquele momento faltou uma compreensão correta dos motivos que tinham produzido sucessos ao longo do tempo, né, e também retrocesso. Ou então houve um uso político da oportunidade. A gente não pode jamais esquecer que exploração de petróleo é uma atividade arriscada. Né? Menos de 20% dos poços que procuram petróleo dão resultado. Né? A ideia de que uma área do tamanho do pré-sal gigantesco, com centenas de quilômetros, não tem risco, não tem fundamento técnico, mas naquela época prosperou. Quando a gente olha o que aconteceu na América Latina toda, ao longo dos últimos 100 anos, a gente vê que, via de regra, intervenções governamentais que restringiram acesso a capitais acabaram impactando a extração de petróleo. E aqui no Brasil, a Petrobras só começou a ter uma produção maior a partir do momento que se preparou para isso, com a convivência com concorrentes, com a realização dos monopólios, com o fim do monopólio, a realização dos leilões da ANP. Só que quando vem a descoberta do pré-sal, a demanda por recursos físicos, financeiros de toda a ordem era muito grande. Então, estavam dadas as condições naquele momento, né, para que a gente tivesse outras empresas aqui investindo pesadamente. Essa era a expectativa. Né? Mas isso não foi levado em conta naquela ocasião. Né? Num ambiente muito mais complexo, muito mais demandante, ao invés de atrair mais atores, né, e abrir o mercado, aquelas velhas ideias de presença estatal foram resgatadas. Então, a imposição de regras mais restritas de conteúdo local, ela estava envolvida num conjunto de ideias, né? A decisão de interromper os leilões para discutir o marco regulatório, a criação dos contratos de partilha, a operação da Petrobras, esse conjunto de medidas não trouxe os resultados esperados. Né? As companhias que estavam se preparando para investir no Brasil tiveram os planos frustrados, foram investir em outros lugares, né? E o aumento da atividade não aconteceu. Quando veio a crise da Petrobras, né, com a Lava Jato e a queda do preço do petróleo no final de 2014, né, a atividade aqui despencou e a indústria nossa, petróleo e gás, passou por sua maior crise. A partir de 2016, com uma série de medidas que foram tomadas, né, os resultados começaram a surgir, né, e as expectativas eram elevadas. Só que
esse processo foi se esgotando, e a sexta rodada de partilha, e o mesmo o primeiro leilão daqueles excedentes da sessão onerosa, não teve o mesmo sucesso dos leilões iniciais, a partir de 2017. Agora, é muito importante notar que nem sempre as expectativas elas se concretizam. A gente teve uma série de recentes insucessos na exploração do pré-sal, e a provável redução de demanda, né, causada aí pela transição energética, acelerada pela pandemia, deve afetar as expectativas de produção. Mas, dependendo disso, o potencial do Brasil continua exuberante, não tem paralelo na nossa região. Então, a retomada daqueles projetos que estavam contratados é que está hoje sustentando o crescimento das participações governamentais e vão manter aí a atividade. Então, essas contratações junto à cadeia de fornecedores vêm aumentando e gerando emprego. Agora, esses blocos principais do pré-sal, os mais conhecidos, já foram contratados. As grandes empresas já construíram um portfólio robusto de ativos aqui na região. E a exploração de fronteira, né, que é característica de boa parte dos blocos disponíveis no Brasil, desde Pelotas até a Foz do Amazonas, está perdendo atratividade em decorrência da transição energética. Então, para concluir, eu digo o seguinte: para continuar desenvolvendo a cadeia produtiva, a melhor receita é gerar demanda. E para isso é preciso atrair investimento. E investimento só vem com melhoria da competitividade dos projetos no Brasil. Bem. Marcos, por favor. Vamos lá, ver se agora estão ouvindo bem. Tem um problema de reconhecimento do microfone. Tudo bem? Bom, vamos lá. Peço desculpas aí pelos problemas aqui de comunicação. Tentando ser rápido aqui, eu acho que, em primeiro lugar, a sua pergunta sobre a que medida esses projetos, custo-benefício desses projetos, eu acho que parte do problema que o Brasil experimenta nessa área, e há muitos anos, há muitas décadas, é a falta de avaliação de impacto, de diagnóstico técnico preciso, sobre em que casos valeria a pena tentar desenvolver uma produção local e em que casos não, né? Isso ocorre tanto antes de começar os projetos, como depois dos seus resultados. A quantidade de avaliação de impacto bem feita, né, não são frequentes no nosso país, apesar dos muitos fracassos, né? O que nós temos mais recentemente são muitos fracassos. A indústria naval já fracassou 3 vezes no Brasil, a tentativa de desenvolver uma local. Tivemos fracasso nos projetos, para ficar apenas na última década, na indústria automobilística. O Inovar Alto foi um caso, era um caso previsível de fracasso, que se confirmou. Chegando de óleo e gás, Sete Brasil, foi um fracasso imenso, né? Refinarias de petróleo, né? Estamos aí agora, tem um trabalho recente sobre o caso de Abreu e Lima, que custa aí o custo por barril 5 vezes a média do observado em outras produções. Esse é um trabalho recente de Adriano Pires, Samuel Pessoa, está no blog do Ibre. Custa 6 vezes mais a produção do que a mediana desses países. Ou o caso das plataformas de petróleo. Aí, já em 2014, o Grupo de Energia da UFRJ, né, produziu uma série de trabalhos apontando como as regras de conteúdo local, né, no caso das plataformas, aumentavam o custo de produção, o que inclusive inviabilizava a exploração de petróleo, a depender do preço do petróleo em diversas áreas, né? Eles olharam especificamente o caso do pré-sal, né? Além da falta de avaliação de impacto, né, cuidadosa, para ver onde o país pode conseguir vantagem competitiva adequada, né, onde vale a pena esse custo para o país, há também uma falta de avaliação dos efeitos colaterais desse tipo de política. Quer dizer, não se trata de uma decisão 01 de produzir no Brasil ou produzir no exterior. Na hora que se resolve produzir no Brasil, isso tem impacto sobre a competitividade dos demais setores produtivos. Se eu faço uma regra de conteúdo local para algum insumo básico, né, ou para bens de capital, por exemplo, né, mas essa política implica em custos maiores de produção, que não são revertidos ao longo do tempo. Isso significa que quem compra, os demais setores da economia que adquirem esses produtos, terão a sua competitividade afetada. Isso tem um efeito de disseminação sobre o restante da estrutura produtiva, que vai comprar insumos mais caros, e, portanto, perder a competitividade, ou máquinas mais caras, mais ineficientes, e, portanto, perder a competitividade. Por fim, para concluir essa parte inicial, eu acho que o Brasil tem uma confusão muito grande entre
o nível de competitividade. E aí se imagina que basta a demanda para garantir competitividade. Olha, tiver demanda, tiver investimento, e ele for bem feito, nós estaremos, a gente consegue fazer tão bem quanto o resto do mundo. Não é assim. Né? Em primeiro lugar, a competitividade depende da capacidade de inovação contínua do setor. Não se trata apenas do nível, é a sua capacidade de estar aumentando a produtividade continuamente, partindo da história. Entendo as questões de custo Brasil, etc., mas isso dá um nível. Mas a variação é fundamental se você quer continuar sendo competitivo. O segundo é a escala e as vantagens competitivas. Né? Nos setores globalmente inseridos, né, você consegue ter uma escala de produção e especialização que permite não apenas um nível de competitividade maior, mas como uma capacidade de inovação, de ganhos de produtividade ao longo do tempo, que são fundamentais. Em mercados restritos e pequenos, como o Brasil, isso é mais difícil. Né? E aí, para terminar, um contra-exemplo, o caso da Embraer. Né? A Embraer se tornou uma empresa muito eficiente na produção e montagem de aviões, desenho e montagem de aviões médios, mas em grande medida porque ela está inserida, né, no mercado global, em que ela consegue adquirir insumos de componentes fundamentais para viabilizar a sua competitividade, que são produzidos em outros países com outras escalas e outros graus contínuos de inovação, e que obviamente vão mudando. Eventualmente a turbina mais adequada para esse caso é feita por esse produtor, agora não é mais, agora é feita por aquele outro, o tipo de outros equipamentos utilizados e material utilizado. Mas é exatamente pela capacidade de estar inserida no mercado global, com produtores, com escala, escopo, inovação contínua, em que o mais eficiente hoje eventualmente não será o de amanhã, e você tem essa flexibilidade para identificar onde está mais adequado aquele produto, é que permite esses ganhos contínuos de competitividade. Da maneira como nós implementamos as regras de conteúdo local no Brasil, para além dos problemas graves de desenho técnico, de análise de competitividade, desenvolvimento de acompanhamento, a maneira como nós implementamos acaba levando a setores defasados que não conseguem acompanhar a competitividade no resto do mundo e com prejuízos disseminados sobre o restante da cadeia produtiva e, no fim do dia, sobre os demais consumidores. Muito bem, olha, vocês tocaram em vários pontos aqui. Acho que se eu tivesse que fazer um breve apanhado, quer dizer, teve problema no desenho, quer dizer, não houve cuidado no desenho dessas políticas, que lamentavelmente já é um problema em vários outros setores no Brasil. E tem um segundo erro, é de manter uma política que claramente não funcionou, ainda mais quando leva-se em consideração essas mudanças do mundo, a necessidade de ter inovação constante, quer dizer, não é que era um setor que era até competitivo, precisava só um empurrãozinho, não é, né? Se inseriu vários artificialismos aí e que não conseguem acompanhar as mudanças do mundo. E, obviamente, né, num contexto atual de tantas mudanças. Então, assim, eu acho que esse ponto é bem claro no que vocês estão falando. Eu vou continuar com você, Marcos, e aí, de uma forma geral, sobre política industrial. Política industrial é uma questão binária, fazer ou não fazer? Né? E aí eu aproveito para colocar a pergunta do Alberto Barriga, que é o seguinte: os outros países também utilizam política de conteúdo local? Tem experiências bem-sucedidas no mundo? Se sim, em que medida são diferentes das nossas? Enfim, dá para você, por favor, fazer esses paralelos? Ok. Quer dizer, em primeiro lugar, você tem toda a razão. Quer dizer, não é uma questão 01. Né? Você tem políticas de desenvolvimento, né? São utilizadas, tem casos de sucesso, tem casos de imenso fracasso. E o segredo está exatamente nos detalhes, tanto do diagnóstico da situação específica, quanto de implementação. E, inclusive, de reconhecer que os resultados são inesperados, eventualmente elas fracassam no Brasil e em outros países, e que é hora de mudar. Né? Recentemente, a Anne Kruger fez um artigo, até foi Valor, divulgou esse artigo aqui no Brasil, né, sobre o caso da cabotagem
na indústria naval americana, e que na avaliação dela, e tem uma série de avaliações já há bastante tempo nos Estados Unidos, fracassou. E acabou prejudicando, incrível que pareça, a própria cabotagem. A tentativa de produzir, de proteger a produção local, acabou sendo prejudicial, e tem uma discussão muito grande de rever essa política. Então, a capacidade de aceitar que há incerteza sobre o resultado e, eventualmente, fracasso tem que ser revisto. Então, o primeiro ponto não é binário, depende do diagnóstico ser bem feito, né? Mesmo assim não se garante sucesso, tem que reconhecer que eventualmente fracassos irão ocorrer e como é que você reage para que esse fracasso não contamine o resto da economia. Essa é parte 1 da história. Parte 2 é a necessidade de escala e de inovação contínua. E a inovação contínua no mercado fechado, ela é muito mais difícil. Você se manter atualizado nas melhores técnicas que vão aparecendo, nos desenvolvimentos que vão aparecendo nos diversos países, no mercado fechado, é extremamente difícil, além do mais com uma escala restrita, como é do caso brasileiro, né? Esse é um segundo problema importante que acaba contaminando. Quer dizer, né? Simplesmente montar uma fábrica adequada, com a boa engenharia, e achar que as coisas se resolvem. Não é assim que funciona, né? O setor de economia tem uma dinâmica inacreditável. Vamos comparar com setores, por exemplo, com agronegócio, que tem aí ganhos de produtividade da ordem de 3% ao ano, ganhos de produtividade, é a variação, desde os anos 70. Por fim, último ponto, acho que no Brasil a gente associa a indústria, política industrial, né, enfim, exclusivamente à fábrica de montagem, à manufatura, né? É um tema muito mais amplo, né, do que simplesmente a manufatura. Hoje, a própria distinção entre serviços e a montagem e a parte de produção de peças é cada vez mais tênue, né? A grande parte da geração de valor, inclusive, está na concepção, está na inovação. Eventualmente, são peças muito sofisticadas que acabam sendo, naquele momento, sendo mais eficientes produzidas no país, nos produtores do país A, B ou C. Eventualmente, amanhã não serão. A parte de montagem, em geral, é uma parte de menor valor adicionado, né? Mas essa confusão no Brasil, a política industrial, que os demais países do mundo fazem, né? Mas, vamos de novo, tem casos de fracasso, né? Com muita avaliação, com muito mais cuidado, tem segredos de implementação, né? E numa escala muito diferente. Eu acho que o que surpreende no Brasil não é apenas a falta de avaliação de impacto e um voluntarismo que acha que é simplesmente induzir o um investimento e que tudo vai dar certo, que não é o caso, mas é o tamanho da escala com que a gente faz isso, com prejuízos para o restante da economia, né? Esse talvez seja o descuido na técnica, na implementação e a voracidade da escala são peculiares ao caso brasileiro. Um último ponto, a gente descuida imensamente da regulação e da governança da política pública, né? Agências reguladoras, o papel de cada um, a coordenação da estratégia, avaliações de dependentes, né? A gente passa ao largo de todos esses traços que são essenciais para conseguir garantir uma taxa maior de sucesso do que os incontáveis fracassos que nós temos tido no nosso país. Muito bem, acho até interessante você falar essa questão de agências, né? A gente tem agora essa MP que mexe no setor, né, de downstream e no caso atropelando, né, a discussão que já estava acontecendo na agência, na MP. Mas enfim, o Carla, de uma forma geral, né, política de conteúdo local, ela tem seu uso? Ela poderia ser de fato uma política de incentivo temporário? Qual seria assim a racionalidade? Quer dizer, faz sentido em algum momento pensar em políticas assim? E no caso do setor de energia, quais seriam as especificidades? Obrigada, Zena. Então, conforme eu havia mencionado, né, eu acho que a gente tem que pensar numa estratégia que não seja uma estratégia, como o Marcos bem salientou, que a gente centre numa escolha e persiga essa escolha a qualquer custo permanentemente, né? Então, a gente não pode ter como premissa reserva de mercado nem resultante.
Então, a estratégia tem que estar centrada aí nesses elementos que todos nós já mencionamos, que é a competitividade, a produtividade, a inovação, né? E um bom sinal de a formulação dessa estratégia, se ela está sendo muito bem implementada e acompanhada, é se a indústria, né, e a cadeia de fornecedores, ela atrai o investimento privado e acaba se inserindo num mercado global, né? Então, aqui eu vou me permitir citar um case que eu acho que nos oferece, principalmente aí para o setor todo de energia, um exemplo do que a gente deve ajustar ao longo dessa estratégia, né? O Marco já citou aí o case da Embraer, e aqui eu vou citar o case eólico. Por quê? Porque, num dado momento, o Brasil teve a oportunidade, né, de investir e fomentar o crescimento desse segmento, dessa fonte na nossa matriz, e formulou uma política, pactuando com o mercado, de como se imaginava que fornecedores globais se instalassem no país. E essa política ela foi formulada de uma forma inovadora, porque eu acho que ela ofereceu uma nova solução muito diferente daquilo que vinha sendo historicamente oferecido pelo BNDES, né? Que era uma política que tinha por base talvez aí só um peso de valor, né? Um corte de percentual. Então, houve uma pactuação para que os fornecedores globais se instalassem no país e paulatinamente atingissem esses qualificadores e esses focos. Então, a gente conseguiu aí estabelecer o segmento eólico, crescemos a nossa matriz em relação a isso e trouxemos para a nossa economia a instalação desses fornecedores. E aí, aqui eu faço um corte temporal nessa análise desse case, que é o ano de 2016, que já foi citado aqui por outros episódios, né? Em 2016, a gente tem dois aí acontecimentos relevantes para a análise desse case. A gente tem uma mudança estrutural do BNDES, então a instituição da PLP, que nos permitiu elaborar e repensar, né, o nosso plano de negócios, a nossa estratégia, o que a gente tinha a oferecer à sociedade brasileira. E também foi um ano sem leilão de energia. Então, essa indústria, essa cadeia de fornecedores sofreu muito durante esse ano. E havia um pleito de realização de leilão para que essa cadeia fosse mantida, né? E não parecia, né? E acho que acertadamente, não ocorreu um leilão, porque não se poderia transferir para o consumidor de energia o custo de manter essa indústria. Então, ela foi capaz de se manter. Então, evidentemente, como o Marcos menciona muito bem, alguns negócios se extinguem, né? Morrem, mas o que importa é a sustentabilidade da economia. E então a gente passou a repactuar e a revisitar essa política de competitividade. E aí, com isso, né, em 2018, a gente passou a discutir a modernização do setor elétrico e o banco induziu e ofereceu um novo modelo de financiamento para o mercado livre. E desde então, a nossa matriz cresce e cresce baseada nessa convicção que o banco teve em 2018 de que ela cresceria através do mercado livre, não mais através dos leilões e do mercado regular. E aí eu chego à indústria, né? Ela continua sendo competitiva e continua sendo demandada, mesmo a gente não tendo mais leilões, mesmo a gente não tendo só agora majoritariamente o BNDES como financiador. Então a gente tem um mercado privado de crédito, tem um mercado de capitais, debêntures de infraestrutura apoiando projetos. Então eu cito o case porque nele existem componentes aí já citados aqui, né, de que a nossa cadeia local conseguiu se integrar com a cadeia global. Evidentemente que lá no início ela se aproveitou um pouco da cadeia que foi desenvolvida na Alemanha. É uma cadeia que tem reduzido muito seus custos, né? As máquinas estão cada vez maiores, né?
Então, eu acho que é um case para a gente perseguir o que ele nos oferece de sucesso para demais setores, né? Eu entendo que esse é mais um case, além da Embraer, que pode ser estudado e pode ser replicado para o setor de óleo e gás. Então, eu acho que a revisitação, a repactuação, o reconhecimento de que o mundo muda e a economia brasileira precisa cada vez mais se inserir nesse contexto global, eu acho que deveria ser o norte do nosso trabalho. Muito bem, interessante seu ponto, que no fundo a gente está falando de indústria nascente, né, setores que precisam de um empurrãozinho no início, principalmente quando existe muita inovação envolvida, mas, enfim, o cuidado de saber retirar a política na hora certa, né? Odécio, você, na sua primeira fala, você falou muito da questão da própria queda de investimentos no setor decorrente da política de conteúdo, né? Agora, na cadeia produtiva do setor, é heterogêneo, né? Não, são, dependendo do produto, do insumo, enfim, o grau de competitividade é muito diferente, né, de mim em relação aos fornecedores dessa cadeia. Como você enxerga, assim, formas de desenvolver esse setor, né, da cadeia produtiva, né, e considerando o quão heterogêneo é, se tem coisa que vale a pena entrar, porque teria, né, realmente escala para isso, enfim, como você mapeia essa cadeia produtiva? Eu, como o Marcos e a Carla, acredito que temos aí como política industrial, programa de incentivo, eles devem ser adotados, né, se adotados, concentrados nos segmentos em que a produção local tem potencial para ser competitiva. Porque competitividade artificial não perdura. E a gente já tem alguns segmentos competitivos no Brasil, especialmente a indústria de subsea, que são aqueles equipamentos que ficam no fundo do mar ou conectam a plataforma com os postos no fundo do mar. E, inclusive, o Brasil é grande exportador desse tipo de equipamento, que é um equipamento muito sofisticado, com um altíssimo valor agregado e empregos de alta qualificação. Mas a exigência de conteúdo local por si não garante negócio para a indústria nacional. Se é efetiva a contratação local, ela só vai acontecer se houver investimento. Eu vou repetir isso de novo mais uma vez. Então, com a queda do preço em 2014, aquela crise toda, isso não aconteceu, os investimentos pararam. E começaram os pedidos de isenção de cumprimento de conteúdo local daquelas regras antigas lá que não estavam sendo cumpridas, né? A gente teve aí casos emblemáticos, como as plataformas de Libra e de Sépia. Agora, acho que um grande problema também é, de novo, né, a gente fica olhando a árvore esquece a floresta, né? Fica o rabo abanando o cachorro. Num setor altamente intensivo em capital e com uma capacidade enorme de geração de arrecadação, a discussão sobre contratações locais de pequena monta relativa, dezenas, poucas centenas de milhões de dólares em equipamentos ou mesmo cascos de plataforma, que é foi absolutamente polêmico aqui no Brasil, acabam prejudicando a arrecadação em valores extraordinariamente maiores. Eu não vi essa discussão aqui com profundidade. Aqui no Brasil, eu digo, a postergação de projetos, eu citei dois aí, trouxe prejuízos imensos para as indústrias, para a empresa, mas trouxe para as empresas, mas trouxe prejuízos muito maiores para a União, estados e municípios e para a cadeia de fornecedores. Quer dizer, como a carga fiscal no Brasil, né, o government take em inglês, é elevado, nos projetos do pré-sal foi acima de 75%, alguns casos expectativa de 90%, o estado recolhe a maior parte da renda dos projetos, muito mais que as companhias. Então perdeu muito mais com os atrasos causados. Nós fizemos umas contas no passado, em 2016, 2017, o petróleo estava em 50 dólares, o câmbio estava por volta de 4. Para cada ano de atraso na entrada de produção de um sistema desse de produção, uma plataforma de 150 mil barris típicas aí do pré-sal, a receita fiscal postergada chegava a 2,6 bilhões de reais por ano. Né? Se a gente considera o conjunto daquelas plataformas todas que estavam previstas, as demoras nas contratações, né, causadas pelas discussões sobre conteúdo local,
Essas demoras produziram perdas da ordem de dezenas de bilhões de reais por ano. As empresas perderam, perderam, mas perderam menos. Elas perderam na casa de 800, 700 milhões de reais por ano. Então, a gente teve aí, só no campo de búzios, por exemplo, tem 10 plataformas, se a gente colocar isso, nós estamos falando de 30 bilhões de reais por ano de arrecadação postergada. Então, esse impacto nos fornecedores foi muito grande, muito grande. E na contratação de bens e serviços de emprego também. Para cada sistema de produção de petróleo, se me permite mais um tempinho aí, que são 2 bilhões de impostos, mais ou menos, 2 bilhões de equipamentos e 2 bilhões numa plataforma de produção, algo como metade, 3 bilhões de dólares, são geralmente contratados no Brasil. Então, acelerar investimentos, atrair investimentos, acelerar projetos, é a melhor maneira que você tem de incentivar contratações junto à questão de conteúdo local. Excelente, excelente. Marcos, eu volto com você. Bom, a gente sabe o quanto o custo Brasil, que se manifesta em vários aspectos na nossa economia, machuca o potencial de crescimento do país. E aqui eu cito a pesquisa da CNI, que estima que o custo Brasil retire 1,5 trilhão por ano das empresas instaladas no Brasil, que corresponderia a 20,5% do PIB. No final, né? Política industrial reduz custo Brasil? E aproveito para colocar aqui uma pergunta do Carlos Corsato, que tem uma preocupação particular aqui com a questão da qualidade da nossa mão de obra, que é um dos componentes do custo Brasil, né? Como isso impacta, por exemplo, esse setor e que políticas públicas para a educação a gente pode ter para reverter esse quadro atual? Ok, vamos lá. Deixa eu dar um passo atrás e resgatar algo que você tinha perguntado na pergunta passada. Primeiro, eu acho que a gente tem que sair dessa polarização, política industrial é boa ou ruim, é Estado ou mercado. Não tem mercado sem Estado, né? Esse debate polarizado, ele acaba sendo benéfico para grupos de interesse ou para polarização de outras áreas, mas certamente não ajuda a entender os problemas do país. Há espaço para política pública, há espaço para política de desenvolvimento, temos problemas sérios a serem enfrentados, mas não tem solução fácil, né? E não é simplesmente fazer uma política de estímulo e a coisa vai dar certo, né? Não é simplesmente botar dinheiro público e falar: ah, não, veja bem, agora o país A ou B está fazendo isso, vamos fazer também. Esse descuido com a técnica, com entender as características específicas, com análise de impacto bem feita. E eu tenho muito esses números grandões sobre custo Brasil. Em geral, tem pouca ciência por trás desses números, né? O desenho das instituições importa, a governança importa, né? E nós acabamos desprezando isso. E nós também ficamos nessa polarização: ah, o resto do mundo faz política industrial, então vamos fazer também. Sem analisar com calma como é que foi feito, onde é que foi feito, cadê as avaliações com microdados do impacto, onde deu certo, onde deu errado. Com frequência dá muito errado. E toda política de estímulo, tá, ela traz consigo dois tipos de riscos muito elevados, que podem gerar exatamente na piora do custo Brasil. Ela quer compensar o custo Brasil por um lado, por outro lado, ela acaba agravando o problema do custo Brasil. Quais são os tipos de risco? O primeiro, se aquele setor não se torna competitivo. Seria um setor de, não consegue acompanhar as inovações, não consegue ter o mesmo grau de eficiência de outros países, e não consegue, nenhum país consegue fazer tudo. Aquele velho dado do comércio internacional, que é aquele imaginário, né, de quem analisa pouco as informações, de que os países ricos produzem indústria, os países pobres negócio, né, que o comércio seria norte e sul. Não é. O comércio, o grande comércio, é norte-norte. Por que ele é norte-norte? Porque nenhum país faz tudo. Os países especializam: olha, aqui por acaso, nesse momento, nós somos muito bons em fazer essas componentes, esses serviços. E a gente exporta isso. E outros países ricos se especializam em outras partes da cadeia. Nós somos muito bons agora e talvez mude. E podemos ser muito bom agora, daqui a 5 anos, um outro país ganha à frente porque melhorou mais que a gente. E esse comércio que se dá, né, dentro da estrutura produtiva, né, muito distante dessa imagem que opõe o que seria uma indústria, né,
que é um termo cada vez mais mal definido no Brasil, versus serviços ou agronegócio. Né? Então, primeiro, né, o risco do fracasso, de você acabar perpetuando esses setores zumbis, as empresas zumbis, que são ineficientes, que atrasam os projetos e que têm consequências, seja para as famílias, seja para o crescimento econômico do Brasil, que são empresas mais ineficientes, que não conseguem estar na fronteira do mundo e acabam contaminando os demais setores da economia. Esse é parte 1. O segundo problema dessas políticas é, quando elas dão errado, nós ficamos reféns do seu fracasso. Por quê? Porque você investiu em setores, deu errado, as empresas não são eficientes, o país paga um preço por isso, mas ao tentar desmontar a política, você vai gerar desemprego setorial. Ainda que seja melhor para o país desmontar a política, você não consegue, porque você está refém do fracasso. É preciso ter muito cuidado com essas políticas. Esse é um tema que na literatura econômica é conhecido como policy persistence. Você faz algo que talvez dê certo, talvez dê errado. Mas quando deu errado, você não consegue desfazer. Né? E a gente assiste isso o tempo todo no Brasil. Quantidade de políticas regionais que fracassaram, né? E, no entanto, você não consegue desarmá-las. Há quanto tempo a gente acha que fazer a renda do Nordeste convergir para o Sudeste passa por política de desenvolvimento industrial? Né? Desde o começo da década de 60. Né? Qual foi o resultado? Né? O que foi a Zona Franca de Manaus? Né? O que foi a indústria naval que nós tentamos de novo? O que vai se fazer com o Comperge? Né? Nós ficamos refém do fracasso e esse é um risco. Outro risco que deve ser adicionado, por isso a cautela, a análise, sem a demonização, a cautela ou análise técnica, cuidadosa, a governança, o fortalecimento das agências e, sobretudo, conhecer realmente no detalhe as experiências dos demais países, dando ênfase aos dados, às análises comparáveis, de preferência com dados bem controlados, coisa que não é prática na nossa política pública no Brasil. Muito bem. Eu vou fazer agora uma pergunta para a Carla e para o Décio, começando pela Carla. Bom, você já explorou esse assunto, mas, enfim, a gente tem esse encarecimento, né, na produção de óleo e gás em função do conteúdo nacional. Isso acaba limitando a entrada de novos players e, portanto, a competitividade do setor. Pelo menos é isso que eu depreendo da fala de vocês. Nesse aspecto, é uma questão de simplesmente acabar com a política de conteúdo local ou é uma questão de fazer ajustes para fazer o desmonte aos poucos, enfim, qual que seria a melhor estratégia? Dá para mudar a lógica que é centrada em penalidades e multas para uma visão com foco em incentivos para investimento na cadeia local? Então, primeiro você, Carla, por favor. Interessante que a sua pergunta já tem um pouco da parte da resposta, né? Eu acho que penalidade e restrições nunca devem ser o norte de formulação de qualquer política. Eu acho que a gente trabalhar com incentivos, né, e com aprofundamento técnico de saber quais setores, qual cadeia, qual indústria é competitiva e que tem possibilidade de se inserir globalmente. Então, eu acho que a gente deve partir daí. E aí, eu acho que o debate no setor de óleo e gás, ele precisa ir além, por isso que eu acho que o desafio é muito grande, precisa ir além da questão de custos, de competitividade e produtividade. Existe um novo debate em pauta que eu acho que entrou e se acelerou desde o ano de 2020, que são as urgências da questão climática. Então, para a formulação de uma política, de uma estratégia de conteúdo local ou de desenvolvimento, né, de uma indústria, a gente também vai colocar e ter que inserir nesse debate a questão da transição para uma economia de baixo carbono. Se a gente observar no mundo, bancos centrais e o nosso próprio Banco Central aqui, vem colocando em pauta a questão do risco climático, né, e de que como o fluxo de capitais deve direcionar o investimento para investimentos ASG. Então, por exemplo, o Banco Central Brasileiro tem uma consulta pública em que ele coloca em pauta não só o risco socioambiental, que sempre esteve presente, né, na regulamentação do setor financeiro e a parte de governança, mas também o risco climático. Isso foi feito antes pelos bancos centrais
de economias maduras. Então, a gente tem que olhar para esse tema, porque essa indústria é uma indústria muito capaz de investir em inovação, né, e desenvolver novas tecnologias. E essa economia de baixo carbono necessita do embarque dessa indústria. Se a gente perceber, os operadores de petróleo, as grandes empresas de petróleo, quando falam e verbalizam a sua estratégia no mercado brasileiro, elas deixam muito claro que, para além do negócio, né, do core business delas, elas têm interesse em investir em renováveis. Então, a gente aqui tem uma oportunidade de sinergia entre vários setores. Eu diria que existe aí um florescimento de novas soluções financeiras no mercado financeiro, no mercado de capitais, para investimentos desse tipo. O próprio BNDES já testou e já demonstrou na economia o quanto você tem possibilidades de investimento e uma demanda reprimida, né? Talvez assim, não seja assim de conhecimento público vasto, mas o banco é um dos líderes mundiais de apoio a renováveis. Mas o Brasil, por exemplo, não aparece no ranking de títulos verdes. Então, a gente aqui tem muitas oportunidades de fomentar o investimento, a atração de investimento privado, né? E a potencialização disso. Então, acho que o mundo está olhando muito para essa transição. As empresas de petróleo já declararam, né, em qual é o lapso temporal que elas desejam zerar suas emissões. E, para isso, vai precisar de muito investimento em tecnologia e inovação. Então, eu acho que a gente deve aproveitar essa oportunidade, né? Não deixar que esse ciclo novamente, o Brasil não embarque nesse ciclo. A gente tem uma vocação natural que nos ajuda muito, né? A nossa matriz é renovável, a gente tem aí uma série de elementos e recursos naturais, e aí a gente precisa fazer as escolhas certas para monetizar essas riquezas, né? De uma forma estrutural. Acho que é isso, sim. Écio? Só vou complementar, não, prefiro não ficar repetindo o que a pessoa já falou e trazer alguns pontos novos. Acho que uma coisa importante que a gente também considera é que são os efeitos das ineficiências causadas pelos altos níveis de conteúdo local. Tem uma crença, né, que você aumenta os níveis de conteúdo local, vai haver contratações no Brasil, mas só quem vai pagar por isso são as empresas. E as empresas de petróleo são ricas, né, geralmente são estrangeiras, e que a sociedade como um todo vai se beneficiar disso. Não é verdade. Não é verdade. Contratações a preços maiores do que os deveriam ser praticados, elas reduzem o imposto de renda das empresas e a participação especial paga pelas empresas nos contratos de concessão. Nos contratos de partilha, além do imposto de renda, eles elevam o custo em óleo, que é aquela parcela de petróleo que a União recebe, e arca junto, né? Reduz a parcela que a União recebe, e arca junto com as empresas, com os gastos das operações. Então, assim, quanto maior o custo, menor a parcela de imposto de renda, menor a participação especial, menor a parcela de produção que cabe à União na partilha. Então, o maior custo por conteúdo local também é uma espécie de renúncia fiscal, uma renúncia que não é transparente, é indireta. Se a gente tivesse as licitações de Libra e as duas rodadas de partilha lá em 2017, tivesse acontecido antes de 2010, trazendo mais uns números aqui, cerca de 30 bilhões em investimentos poderiam ter sido antecipados. Nessa situação, até 2017, a União teria recolhido cerca de 16 bilhões em receitas. Né? E caso o calendário de leilões não tivesse sido paralisado e aqueles leilões todos tivessem sido conduzidos a partir da descoberta do pré-sal, a gente teria antecipado aí cerca de 30 sistemas de produção no pré-sal, né? Com investimentos da ordem de mais de 600 bilhões de reais. Isso teria impactado significativamente a formação bruta de capital. Eu me lembro que uma vez eu estava num debate nos Estados Unidos, em Washington, e uma economista brasileira que estava lá falou: pô, teria feito a formatão bruta de capital fixo chegar a 24% do PIB. É uma conta que eu não tinha feito. A arrecadação adicional poderia ter chegado
da ordem de 500 bilhões de reais adicionais entre 2014 e 2017, justamente durante o período mais agudo da recessão que a gente teve, né? Então, a dependência da indústria num cliente único, né, que estava no bojo dessa política toda de conteúdo local, não se mostrou saudável nem para os fornecedores de serviços e equipamentos, né? Se a gente tivesse tido outros operadores no pré-sal, a crise da Petrobras não teria impactado tanto a indústria, né? Mais encomendas teriam surgido e mais empregos teriam sido gerados. Então, de novo, repetindo, né? A melhor forma de auxiliar a indústria é promover um ambiente atrativo para investimento, né? E não criar restrições e programas. Muito bem. Eu quero entrar nessa questão de ESG, transição energética, que a Carla já começou, mas eu preciso antes fazer aqui uma pergunta da Débora Rodrigues, que ela tem uma preocupação com as empresas médias, pequenas empresas, se é possível a integração dessas empresas. A gente sabe que esse é um setor que depende de escala, é capital intensivo, mas enfim, peço para ou Carla ou Décio elaborar sobre essa questão de como inserir médias e pequenas empresas, se é o caso. Você vai nessa, cara. O BNDES acho que está mais preparado para isso. Você não quer começar e aí eu te complemento? Que aí você dá a visão. Posso complementar, começar geralmente. Quer dizer, a gente cada vez mais vê um mundo globalizado do ponto de vista tecnológico, as cadeias globais inseridas na produção. Startups surgindo, né? Novidade, inovação, tecnologia, big data. A integração da força de trabalho, hoje em dia, com home office, com internet, você consegue trabalhar internacionalmente de qualquer lugar. Então, nós vamos ver cada vez mais oportunidades para essas pequenas empresas, ideias novas, startups, terem espaço. Então, a gente vê uma série de iniciativas, tem empresas da nossa indústria que já têm programas de apoio a startups e fazem aportes nessas startups. Então, quanto mais aberto a gente tiver a esse novo mundo, quanto mais envolvido nas cadeias produtivas globais nós tivermos, vai ser melhor não só para as pequenas empresas, mas para a economia como um todo. Complementando dessa, eu acho que complementando dessa, eu acho que a gente tem a missão aqui de aumentar a competitividade de pequenas e médias empresas, né? Nesses segmentos, quando você consegue aumentar essa produtividade com essa digitalização, com inovação, você tem um ganho aí muito grande. O banco, além de prover crédito, né, e ter dentro do seu plano de negócios muito centrado o apoio a esses segmentos, também lançou produtos de garantia. Então, de modo que as empresas tenham um cardápio mais amplo para poderem se desenvolver. Acho que é isso, Zé. Muito bem. Bom, então agora vamos nessa questão do ESG, da transição energética. A pergunta é para todos, a Carla já começou no tema, mas enfim, fique também à vontade para complementar. A gente sabe que são desafios que vão ter que ser enfrentados. Aliás, essa é uma preocupação do Flávio Lima, que é saber quais são os principais desafios para o nosso parque industrial. Nessa linha também, se cabe fazer política industrial para ajudar as indústrias, né, a fazer essa transição energética, que é também uma preocupação do Júlio Nishida. Marcos, começo com você. Nesses novos tempos e que precisa de uma rápida adaptação, cabe política industrial? Eu acho, em primeiro lugar, eu acho que política pública para incentivar a inovação é sempre bem-vinda, tá? O que ela não pode, o cuidado tem que ter, e daí a importância da governança e do desenho técnico e da avaliação independente de impacto, o cuidado tem que ter é para uma política para estimular a inovação não virar o tradicional rent seeking brasileiro, que é apenas uma transferência de benefícios públicos, né, para grupos privados que não se modernizam, que não conseguem acompanhar a fronteira do mundo. O Brasil tem histórias de inovação muito bem sucedidas, né? Vamos lembrar o agronegócio lá atrás, né? Uma quantidade, um fluxo de inovações que no começo contou com vários estudos de pesquisa públicos, além da própria Embrapa.
um trabalho incrível que foi feito ali, a Embraer, como já falou, ou o caso recente da energia eólica no Brasil, que é um caso de sucesso. Mas vamos lembrar que também temos muitos casos de fracasso. Então, tem que tomar muito cuidado com o desenho, né, e com a implementação, para a gente não repetir os erros antigos. E, por fim, só para resgatar um ponto que foi levantado antes, né, para quem tiver interesse para ver esse impacto que parece paradoxal e não é, é muito frequente no caso brasileiro, de que a política de conteúdo nacional para proteger empresas nacionais acaba aumentando o desemprego e acaba prejudicando a produção local, tem os trabalhos lá do grupo de energia da UFRJ, com, enfim, tese de mestrado, trabalhos posteriores, Edmar e outras pessoas, muito bem feitos, documentando esse efeito aparentemente paradoxal para quem conhece pouco o tema, de que às vezes a política de proteção à empresa nacional tem como resultado exatamente o inverso do pretendido, que é prejudicar a produção e prejudicar o emprego. Décio, por favor. Bom, acho que em primeiro lugar, né, política precisa de recurso. Né? Política sem recurso não vai funcionar. Né? O Brasil hoje está numa condição que pode vir a se tornar um dos 5 maiores produtores de petróleo do mundo. Mas, como a Carla falou, o cenário vem mudando. Né? Para mitigar o efeito do carbono na atmosfera, a matriz está mudando. Né? E muitos países já estão nesse processo, privilegiando aí renováveis. Só que enquanto a eletrificação ganha tração, tem bilhões de pessoas à margem da rede elétrica no mundo. Então, esse processo de inclusão energética, que foi possibilitado pelo avanço das energias nos últimos 200 anos, especialmente do carboneto, tem que continuar. Então, a transição energética não vai ser feita com menos energia, ela vai ter que ser feita com mais energia, mais oferta de energia, para incorporar bilhões de pessoas no mundo que ainda não tem acesso à energia. Isso vai depender de recursos. Né? Então, o Brasil tem uma das matrizes energéticas mais limpas do mundo, mas tem milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza. Então, nós precisamos estar preparados para esse processo, precisamos usar os recursos da produção de petróleo e gás, enquanto eles ainda são viáveis, para financiar essa transição. Né? Não tem transição sem recursos, sem tecnologia, sem inovação. Então, já tem países aí que já estão incentivando a competitividade das suas áreas de petróleo e gás, como a Noruega e a Inglaterra, com essa intenção. Agora, aqui no Brasil, a gente fica, como o Marco estava falando, nesse debate aí dicotômico, polarizado, né? Parcela da sociedade continua acreditando que a generosidade da natureza vai ser sempre suficiente para fazer que seja interessante qualquer oportunidade que surja no Brasil. Nem os recentes insucessos aqui no pré-sal, onde não tem nenhuma descoberta relevante desde 2018, parecem mostrar isso. Então, a gente precisa, mais do que ter sucesso nos próximos leilões, é garantir os investimentos nos contratos já assinados aqui no Brasil. Né? Então, parece que a gente vive aqui, eu já escrevi sobre isso, numa situação parecida com aquela do repórter daquele filme famoso lá, O Feitiço do Tempo, né? Você está numa armadilha que acorda todo dia no mesmo dia, né? Então, vivendo o mesmo dia repetidas vezes. A gente está aqui discutindo medidas para melhorar a atratividade dos projetos há muito tempo. A gente precisa superar isso e avançar, né? E a gente volta. E hoje tem discussões de novo no Congresso sobre o projeto de conteúdo local, tem discussões sobre o Repeto, o sistema que transfere da fase de produção para a fase de investimento para a fase de produção, os investimentos do setor. Né? Então, da mesma maneira que a miséria dificulta a preservação do meio ambiente, eu acredito que a miséria também é o maior inimigo da transição energética. Então, sem investimento em tecnologia, não vai haver uma crise energética de baixo carbono. E as sociedades ricas, elas têm mais possibilidade de adotar energia limpa, porque tem recursos. Então, o Brasil precisa dos recursos da extração dos hidrocarbonetos para melhorar a qualidade de vida de milhões de pessoas, para aumentar a inclusão energética e para aprofundar a redução das emissões de carbono. Então, por isso não é momento para a gente pensar em retrocesso no setor de petróleo e gás. Pelo contrário, a gente tem que avançar na melhoria da nossa competitividade e preparar a indústria para esses dias aí que virão, que não serão fáceis. Muito bem. Carla, você já tinha introduzido esse assunto? Você quer dar um arremate, por favor? Sim,
Acho que aqui existe oportunidade, né? Acho que talvez essa palavra vou me permitir talvez ser um pouco mais otimista, talvez aí pelo meu DNA de banco de desenvolvimento. Então, né, a atividade offshore intensiva em capital tem recursos humanos, capital humano, né, e investe em alta tecnologia. Então, dentro da discussão da transição energética e de como o capital vai se comportar, né? A gente tem aí grandes oportunidades de investimento. O país, ele larga com um diferencial. A gente tem uma matriz renovável. A maioria dos países tem um desafio da transição energética, sob o ponto de vista de recursos naturais, muito maior do que o nosso. Então, a gente precisa centrar os nossos esforços na criação de um ambiente de negócios estável, da segurança jurídica, desenhar frameworks que propiciem o florescimento desse investimento privado. E aí, dentro do tema da transição energética, né, a gente pode aqui citar muitas oportunidades de negócio que têm total sinergia com a indústria de petróleo e gás. Então, desenvolvimento do segmento de eólica offshore, o hidrogênio, né, a captura de carbono, logística e distribuição do setor para distribuir biocombustíveis, biogás, bateria de veículos. Então, assim, a gente vai entrar numa nova ordem em que o consumidor também vai assumir um protagonismo maior. Ele hoje é muito mais proativo. A gente observa que nos mercados mais maduros, né, já existem aí empresas e grandes corporações com PPAs corporativos de compra de energia, em que importa sim a fonte de energia que eles consomem. No Brasil, isso está caminhando, isso está florescendo. A gente já observa uma diferenciação por talvez assim, se é renovável ou não. E aí eu acho que a gente ainda vai se sofisticar mais para o consumidor passar a não só fazer essa diferença de preço, mas diferença entre fontes renováveis. Então, acho que a indústria de petróleo e gás pode ser uma grande motora de todos esses investimentos. E aí a cadeia de fornecedores ela pode acompanhar essas oportunidades, né? E aí, como bem todo mundo aqui mencionou, olhar para fora e se aproveitar dessa inserção global é a forma mais inteligente de fazer isso e eficiente. E aí, por fim, eu queria acrescentar que entendo que dentro de toda essa discussão em si, né, da transição energética, a gente tem um outro pilar muito importante no Brasil. A gente tem um sistema bancário que eu ousaria dizer que é amadurecido, que é consolidado. Então, acho que ele também pode contribuir muito para esse direcionamento de capital, né? E a gente tem um mercado de capitais em desenvolvimento. Eu acho que a pandemia nos trouxe muito essa realidade, né? As empresas, os setores, eles não puderam mais não olhar para as urgências sociais e climáticas. E acho que isso virou o centro da discussão. E a gente tem muita capacidade de se inserir, mas precisa se organizar, precisa se articular e talvez aqui com a missão, né, de representar o BNDES, eu acho que o mais importante é a gente oferecer essa articulação, né, juntar o público com o privado. Eu acho que essa é uma das missões muito claras do banco atualmente, a gente ser um hub, né, para fazer essa articulação e permitir um melhor ambiente de negócios. Acho que é isso, Zé. Muito bem, muito bem. Olha, a gente já vai se encerrando para o final. Eu acho que muito interessante todos os pontos que vocês colocaram. O que me ocorre é que essas mudanças mundiais, ESG, transição, transição, esqueci a palavra, energética, perdão, transição energética, tudo isso, acho que empurra ainda mais para a necessidade do Brasil rever políticas públicas, políticas industriais de forma tempestiva, né? Senão o custo de não participarmos dessas transições pode aumentar muito para a nossa sociedade, para a nossa produção. Então, essas reavaliações de política industrial acho que se tornam ainda mais urgentes, nesse quadro de transição energética.
E, ao mesmo tempo, há espaço para fazer políticas bem desenhadas, cuidadosas, com foco na inovação, para poder fazer essa inserção, para a nossa cadeia produtiva poder se adaptar a essa nova realidade, não perder espaço nas cadeias mundiais, né? E como bem a Carla falou, nós temos como explorar as sinergias do setor privado e do setor público, temos sofisticação no nosso mercado de capitais, por exemplo, que dá espaço para fazer trabalhos, né, coordenados do setor público e do setor privado. Então, acho que precisamos tempestivamente discutir esses temas, né? Bom, como estamos já, né, indo para a nossa despedida aqui, para a fase final, o que eu vou pedir para vocês é que façam, por favor, as suas considerações finais, começando pela Carla, por favor. Zeina, eu acho que o melhor é a gente fomentar o debate. Eu acho que não só em relação a conteúdo local, política, acho que a gente deve ampliar o debate, que a gente possa fazer nossas escolhas, levando em consideração que o Brasil tem recursos naturais, tem riquezas, a gente tem que ter uma estratégia muito bem desenhada, aproximar o público do privado. Então, eu diria que é nisso que o banco está centrando os seus esforços atualmente, né? A nossa missão aí é transformar a vida dos brasileiros, ou seja, a gente tem que olhar para a ponta, para o resultado final das nossas políticas. Então, eu diria que a transição energética, ela acelera a discussão, ela coloca os temas sociais, ambientais e climáticos como uma grande urgência para o país, e ela pode ser uma grande oportunidade para a gente amadurecer, realizar mudanças estruturais e aumentar o investimento privado no nosso país. Acho que é isso. Muito bem. Sem contar, né, Carla, que nessa confusão toda de tanto intervencionismo estatal, se a intenção era reduzir custo Brasil, a gente acaba aumentando, né? Décio, por favor, suas considerações finais. Bom, eu quero repetir aqui, né? Quer dizer, há 50 anos atrás, ninguém diria que a solução, né, para o setor de petróleo brasileiro, que tinha aquele sonho, né, inalcançável da autossuficiência, os mais velhos aqui vão lembrar o que eu estou falando, que essa solução estava aí nas águas profundas das bacias de Campos e Santos, né, que hoje o Brasil seria um país que exportaria 1 milhão de barris. Por que isso aconteceu? Aconteceu fruto das inovações tecnológicas de gestão que a Petrobras e o Brasil se preparou ao longo dessas décadas, da quebra do monopólio, de tudo que a gente já discutiu aqui, não das medidas intervencionistas adotadas. Então, o importante é pensar para frente e considerar que as relevantes receitas, né, que o petróleo vai ainda trazer para a nossa sociedade precisam ser utilizadas corretamente. A gente ouve muitas expressões, maldição do petróleo, doença holandesa, né, para alertar sobre os riscos aí do mau uso da renda do petróleo, do efeito do aumento das exportações de recursos naturais no setor industrial, daí boa parte das ideias aí de conteúdo local. Não existe maldição do petróleo nem doença holandesa quando tem regulação adequada e boa gestão. Ninguém fala em maldição do petróleo nos Estados Unidos, na Noruega, na Inglaterra. Só um adequado emprego desses recursos é que vai permitir que essa última oportunidade, aí, janela de oportunidade que a gente está tendo para extrair petróleo e gás, né, antes da inevitável transição, como a gente já falou aqui, beneficie a sociedade. Agora, não vai ser com mais regras restritivas, com mais exigência de conteúdo local que nós vamos conseguir isso. Vamos precisar, sim, de mais investimentos, de modernidade, né, de inovação, de conhecimento. E, além disso, para terminar, naquilo que a Carla começou e eu termino, é a questão de virar página e olhar para o futuro, né, que está na descarbonização. É fundamental a gente avançar no Brasil no planejamento da matriz energética, né, e da economia, né, como um todo, daqui para frente, vai passar pela eletrificação, pela massificação do uso de novos combustíveis, como hidrogênio, pela, né, integração às cadeias produtivas globais. Né. Se a gente ficar sempre preso a conceitos de indústria do passado, né, a gente vai acabar caindo na situação descrita, eu gosto muito disso, das palavras do famoso poeta uruguai, o Mário Benedetti, que diz o seguinte: quando pensávamos ter todas as respostas, de repente mudaram todas as perguntas. Então, obrigado aí, foi um prazer estar aqui com vocês hoje, e espero que a gente consiga, né, insistindo aí nessa frente para fazer o óbvio aqui no Brasil. Muito bem, Marcos. Olha, dá um
no meio de toda essa tragédia que cercou a pandemia, que cerca ainda, né? Quem sabe tenha tido pelo menos um efeito colateral bom, né? O país, uma parte da sociedade, atentar para a importância da ciência. O quanto que as informações desastradas, com base em ouvir falar que tal coisa, quem sabe não sei o que pode funcionar, tem uma mandinga assim assado que parece que evita, né? O quanto que importa ter grupos de controle, análises cuidadosas, né? Para saber se a vacina funciona e diferenciar a vacina da mandinga, né? Isso vale para a saúde. Isso também vale para a política pública. A política pública precisa de ciência. E tem ciência na política pública, né? Tem estudos com grupos de controle, né? Com experimentos aleatórios, para identificar instrumentos de gestão que são mais eficazes, desenhos que funcionam mais ou menos, como montar a arquitetura, dos incentivos. E é impressionante como no Brasil a gente despreza isso. Eu lembro voltando para o Brasil, no fim dos anos, lá no Brasil, no fim dos anos 90, e a gente estava aí na privatização de telecomunicações, etc. E eu via como os leilões eram desenhados. Eu falei, gente, tem 30 anos de uma literatura muito sofisticada de como é que você faz leilão. Neste caso particular, com essas especificações técnicas, tem outras maneiras muito mais eficazes. E a gente desconsiderava. Aliás, o governo Clinton tinha adotado um desses modelos famosos, né? Que se tornou muito famoso depois. Bom, ganharam um prêmio Nobel no passado. Tá? E a gente desprezava. A gente não conhecia a literatura de leilões. Tomei um susto com isso. Como é que a gente não conhece a literatura mais recente técnica? De novo, não é que a técnica resolve tudo. Né? Pelo contrário, a decisão é sempre política. Porque esse é outro aspecto que a gente despreza no debate público brasileiro. É como se não houvesse custo de oportunidade. É como se não existisse dilema. Ah, eu protejo esse setor aqui, vai gerar emprego, vai ficar mais rico. Não é assim. Dá errado, tem custo de oportunidade, tem efeitos colaterais sobre demais setores. Você pode piorar a vida do país e a vida das pessoas, porque a gente não faz análise técnica cuidadosa. E a gente estuda pouco, um detalhe, de novo, olhando os dados, as evidências, as experiências dos demais países. E tem muita experiência. Será que proteger pequena empresa média é bom? Né? Olha, varia. Às vezes você vai piorar a vida dos trabalhadores, às vezes você vai piorar a renda do país. Né? Às vezes esse ciclo de surgir e desaparecer empresas é parte do processo que permite a melhora do bem-estar da sociedade. Para quem gosta disso, tem um livrinho recente que sumariza um pouco a pesquisa de muitos anos sobre isso em economia, The Power of Creative Destruction. Então, as aulas que o Felipe Aguilon deu, sumarizando, é um grande pesquisador da área, sumarizando os resultados, os dados, e que virou um livrinho que saiu esse ano em inglês. Tem ciência. Agora, não é que a ciência resolve, não é que tem um caminho certo. A ciência aponta os custos e oportunidades com a melhor evidência que nós temos disponíveis sobre os diversos caminhos. Isso envolve dilema. E resolver o dilema, aí tem uma esfera maior para resolver, que é a política, que é a sociedade. A ciência se subordina, a ciência está a serviço das pessoas, mas a escolha é da política da sociedade. Agora, é importante que a sociedade faça escolhas com base nas evidências, para saber os custos que está incorrendo, os possíveis benefícios e como se precaver. Né? Senão a gente vai continuar tomando essas mandingas em vez de se vacinar. E a gente tem feito isso na política pública no Brasil, em particular na política de conteúdo nacional, há tempo demais, com um fracasso demais. Perfeito. Acho que esse ponto, Marcos, eu acho que reforça a importância da qualidade do debate público que esteja alinhado, né, com a pesquisa acadêmica, enfim, para todas as áreas, e certamente nessa questão do conteúdo nacional, a gente precisa melhorar a qualidade do debate, permitir esse debate, mas certamente com qualidade, com estudos, e tem estudos, não é que a gente está no escuro, e totalmente né, sem um guia do como fazer boas políticas públicas. Então, acho que tem, essa é uma lição. Nós temos visto recentemente muitas discussões avançando no Congresso e acho que precisamos de debate mais profundo sobre as decisões que estão sendo tomadas. Enfim, eu agradeço a todos pelas considerações, acho que foi um debate bastante rico. Em nome do IBP e do Valor Econômico, eu agradeço a participação de todos que nos assistiram. Peço perdão aqui pelas minhas travas. Se você perdeu algum dos eventos dessa série, pode acessar a plataforma de conteúdo da Rio Oil and Gas ou o canal do YouTube do IBP. Até uma próxima e muito obrigada. A
força de cuidar de quem a gente gosta, mesmo em tempos difíceis, é essencial. Como você, colocamos toda a nossa energia na missão mais importante de todas: agir para superar este momento. Os desafios continuam. Do enfrentamento à prevenção. Junto com você, o setor de petróleo e gás olha para o futuro e conta com a sua força para continuar a transformação. Construir um mundo ainda mais digital, mais conectado, mais sustentável. Juntos vamos transpor barreiras e ir além da superfície. Porque é a nossa energia que faz a diferença. É a nossa energia que faz acontecer. Somos energia.